would wake in the morning and see your face in a peaceful place. You're not the only one who misses it. We'll be happy in the dawning of a brand new day. Hold on to me, I want you here. Usaria um servo ou uma serva? Doutora Paula, você disse? 22 de abril de 2020, eu estava começando a conversar com ela. E hoje, 22 de abril, estamos nos tornando marido e mulher.